vamos a mais um Refletindo com o GRP. Muitos dizem para sermos fortes, mas poucos sabem o que é ser forte de verdade. Ser forte é acordar cedo e ir em busca dos seus objetivos, mesmo não tendo uma boa noite de sono. Ser forte é dar sorrisos com os olhos querendo chorar. Ser forte é ser ouvinte quando queria ser ouvido. É ser atencioso e carinhoso, mesmo com o coração partido, buscando atenção. Ser forte é viver a vida buscando objetivos, mesmo com tantos fracassos e palavras negativas lançadas para desanimar. Ser forte é acreditar que somos vencedores, mesmo com uma batalha perdida, acreditando que amanhã tudo será diferente, porque somos fortes para buscar e alcançar aquilo que nosso coração se propõe a conquistar. Ser forte, meus amores e amoras, é ter coragem de passar por suas dores e frustrações e ajudar quem precisa. Ser forte é agradecer ao Senhor do Universo pelo seu dia, mesmo que não tenha sido como você esperava. Ser forte é acreditar na sua capacidade de vencer sempre, independente do que se vê. Ser forte é acreditar no seu potencial de vencedor, mesmo não havendo sol. Saiba que o sol está lá e, na melhor hora, irá radiar para você. Acredite nisso e sempre seja forte. Hoje teremos um relato impressionante, aonde um lobisomem testou a paciência de uma madre e se deu muito mal, pois levou um vodu no meio do toba. Meus amores e amoras, bora aí ouvir a cria de youtuber falando. Bora pro relato, galerinha. Oi, pessoal, sou o Aaron, a galerinha da mãe daqui do canal, né, Esquito? Tato, galerinha! Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Cassiana Moelo. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2002, no interior de Porto Rico. Minha madre era uma pessoa muito boa que ajudava muitas pessoas, pois ela era benzedeira, GRP. Muitas pessoas procuravam por ela para pedir ajuda. A grande maioria, GRP, realmente tinha boas intenções. Também tinha pessoas que procuravam minha madre para que ela fizesse o mal. E o mal, minha madre não fazia de maneira alguma. E ficava furiosa quando alguém chegava e pedia para ela fazer esse tipo de serviço. Povo dizia: Dona Carmelita, tenho dinheiro, faço mal para mim, pago o preço que for necessário. Mas minha madre logo exclamava: Santa Madre Dio, fora da minha casa! Ela expulsava a pessoa e rezava pela alma da pessoa assim que a pessoa ia embora. E tinha aquelas pessoas que gostavam de testar minha madre e o conhecimento que ela tinha. Num certo dia, um cabra apareceu na casa de minha madre. Eu estava com 22 anos de idade nessa época. Nunca tínhamos visto esse homem antes de RP. Esse cabra chegou como quem não queria nada e disse para minha madre: A senhora pode me benzer? Minha madre olhou para o cabra e disse para ele: Para que você quer benzimento se você não acredita em benzimentos? Por que eu vou te benzer então?
Foi aí que aquele cabra olhou para minha mãe e falou: a senhora sempre chama os seus clientes para entrar na sua casa. Por que a senhora não me chamou e está conversando comigo aqui fora? Minha madre não pensou duas vezes, afinal ela nunca teve papas na língua, e disse para o cabra: você não é bem-vindo em minha casa. O cabra riu e falou para minha madre afrontoso: me dê um motivo plausível para que eu não seja bem-vindo na sua casa humana. Minha madre, sem pestanejar, disse ao cabra: você é pior que eu, diabo, você é um hombre lobo. O cabra começou a rir e disse para minha madre: então você não é uma charlatona, realmente é boa no que faz. Pois eu vou ser direto e reto, eu quero a sua filha, para que ela seja minha escrava sexual e me dê muitos filhos. Eu, que estava ouvindo tudo atrás da porta, levei um susto de arrepê. Afinal, era de mim que aquele homem estava falando. Minha madre respondeu ao cabra: se eu fosse você, eu não iria querer minha filha. Se te resta um pouco de inteligência, não faça isso. O cabra, rindo, disse a minha madre: eu vou levar sua filha de um jeito ou de outro. Saiba disso. Minha madre falou pro cabra: isso é o que veremos. GRP. O cabra foi embora e minha madre disse pra mim. O cabra foi-se embora e minha madre disse pra mim: a partir de hoje, você não vai mais sair sozinha por aí, minha filha. Esse bicho vai tentar nos atacar. E eu vou dar um jeito nele. Quando a noite chegou, GRP, fomos nos deitar. Os meus irmãos estavam casados. E na casa morávamos somente eu e minha madre. Meu padre era falecido. Minha madre colocou sal nas portas e janelas e disse que durante a madrugada o hombre lobo voltaria. E não é que minha madre tinha razão. Foi dito e feito, GRP. Por volta de 3 horas da manhã, o bicho chegou. Eu escutei algo fungando na minha janela. Quando espiei pelas frestas da janela, eu dei um grito gigantesco. Minha mãe tampou minha boca e disse: silêncio, minha pequena. Eu, trêmula, me afastei da janela. Aquilo que eu vi ali era enorme, tinha pelos brancos, olhos amarelos, dentes gigantescos. Os olhos eram amarelos brilhantes, GRP, e a face era surreal. Aquilo ficou rondando a casa um bom tempo e não se jogou nas portas e janelas. Minha madre disse para mim que foi devido ao sal. Aquele ser correu e na hora que o bicho foi-se embora, minha madre virou para mim e disse: venha, eu preciso sair lá fora, ver uma coisa. GRP, o meu toba trancou, mas eu não tive escolha, tive que acompanhar minha madre lá fora, mesmo com o medo gigantesco que eu estava sentindo. Ao sair para fora com minha madre, avistamos muitos pelos pelo chão. Minha madre pegou um punhado desses pelos e, ao entrar dentro de casa, colocou esses pelos em um boneco e disse para mim: ele vai voltar e, quando ele voltar, usarei a arte do vudu contra ele. Não gosto disso, mas será necessário. Mais 2 dias se passaram e, novamente, durante a madrugada, o bicho afrontoso se aproximou da nossa casa. Minha madre mandou eu ficar no quarto e ela, num ato de coragem, GRP, abriu a porta e disse ao bicho: vá embora. Segundo minha madre, quando aquilo começou a andar na direção dela, ela não pensou duas vezes, pegou uma agulha e começou a furar o boneco. Primeiro as pernas, e com isso o bicho caiu no chão se contorcendo de dor. Em seguida, ela tirou a agulha do boneco e furou os braços do boneco, depois a cabeça, e em seguida ela retirou a agulha. E aquilo correu urrando de dor.
Minha madre gritou para mim em voz alta: esse nunca mais volta aqui. E realmente, GRP, depois desse dia, nunca mais o bicho retornou. Minha madre deixou o boneco de vudu guardado e antes dela morrer, ela me disse: se um dia ele voltar, use a agulha. Graças a Deus, nunca mais precisei usar a agulha. Eu sou casada com um brasileiro, GRP, e minha sogra é sua inscrita. Foi ela que indicou o seu canal para mim. Não quero exposição, somente quero compartilhar o meu relato e desde já agradeço a você por me dar o sigilo e narrar o meu relato. Que Deus abençoe você infinitamente e seus inscritos também. Esse hombre lobo quis testar minha madre e acabou pagando um preço caro por isso. Pois minha madre não brincava em serviços de RP. Ela era capaz de tudo para defender um filho ou uma filha dela. Fazia até o impossível. Fiquem com Deus. Cassiana Moelo. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita Cassiana Moela, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe o curte like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial em vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão, da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. Restreva salve carinhoso aos membros do Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Fernando Aparecido da Silva, Marcos Souza e Ivete Fagundes. Peste trava salve especial de Niver para minha escrita Karina Estrelinha, amiga maravilhosa, parabéns, muita saúde, que o Pai Todo-Poderoso abençoe você infinitamente, que você possa brilhar sempre por onde você passar. Feliz aniversário! Restreva salve também para Márcia Salles, Mara Albuquerque, Ana Cláudia do Rio de Janeiro, Adriana Gaísca da Fonseca, Elizabeth Mino, Gleison Rodrigues, Xiriza Fallon, Silmara Santos, Marcos Souza, doutora Jane Lema, Nilce do Lago, Alair Moraes, Tatiane Melo, Sandra Silva, Solzinha Souza, Maria Joana de Paulo, Luiz Vieira de Mello, Márcio Silva,
Fernando Xavier. Flávio Júnior, bora dar uma força no canal do meu amigo Flávio Júnior. Ele é cantor, pessoal. Maria do Socorro, Newton Franzon, Cássia, Marina, Carlinha, Diva do Paraná, Conceição Badaro, Minas Gerais, Tânia Lopes, Mirna Aparecida, C.V, Ângela Muniz, Rafael Souza, Joanete Rocha, Simone Cristina Mucoyama, P. Silva, Brenda Lilian Correia. O grupo da Anarquia Bruxística Irmãos Metralha Místico. Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão. Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Pleite. Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milchicake. Elias André e seu filho lindo Elis André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos. Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos. Rebeca Vitória Itauã. Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, da Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.